A Assembleia Legislativa de São Paulo adiou para esta quinta-feira a votação de um polêmico projeto de lei que, se aprovado, proíbe publicidade que contenha alusão a orientações sexuais e diversidade sexual. O PL 504/2020, de autoria da deputada Marta Costa, do PSD, traz como justificativa evitar a inadequada influência na formação de jovens e crianças. Para ativistas LGBTQIA+, a propositura é mais um ataque e violação aos direitos dessa população e se configura como um verdadeiro censura à liberdade de escolha e à diversidade sexual. Simi Lahá, presidenta da BGLT, que é a Associação Brasileira de Gays, Lésbicas, Bissexuais, Travestis, Transsexuais e Intersexos, afirma que o PL é inconstitucional e diz que a proposta é uma agressão à existência de pessoas LGBTQIA+. Esse PL é uma agressão às nossas vidas e às nossas existências. Esse PL diz que falar sobre nós é um crime, né, que é uma má influência para as pessoas. Como as nossas existências podem ser uma má influência? Dizer que nós somos uma má influência só por sermos quem somos, né, isso já é de uma agressividade imensa. Por outro lado, isso é crime, porque o STF já legislou sobre isso. Ele já disse que homofobia e transfobia são crimes. E é inadmissível que ainda se paute isso. Só que eles sabem que isso é inconstitucional, que esse PL pode ser aprovado na LESP, mas ele vai ser considerado inconstitucional. Só que mesmo assim, eles ousam fazer isso porque eles querem nos ameaçar, eles querem nos provocar e eles querem que nós voltemos para o armário. E a nossa resposta vai ser muita pressão a esse PL, porque nós não vamos deixar que ele exista de fato. Se a LESP tiver a audácia de aprovar esse PL, e se este governador tiver a audácia de sancioná-lo, nós vamos até as últimas instâncias. Ativista LGBTQIA+, Ronaldo Pires destaca que a justificativa apresentada no projeto é uma falácia. Ele ressalta que em nenhum momento sua orientação sexual influenciou seu filho. O ativista enfatiza que o PL é mais uma tentativa de criminalizar os LGBTQIA+. Gostaria de dizer não essa PL 504/20, porque é um absurdo dizer que propagandas onde tem LGBTs que influencia influencia as crianças. Eu cresci sem influência nenhuma. Eu tenho um filho de 25 anos que sempre soube que o pai dele é um LGBT e nem por isso ele é um LGBT. Eu não sei até quando nós vamos ser criminalizados por esse povo que não tem o que fazer. Então, se fere a minha existência, eu serei a resistência. Lésbica e secretária estadual LGBTQIA+, do PT paulista, Belsa afirma que o projeto de lei é uma afronta à liberdade de expressão e ao direito de ser e existir dessa população. A ativista também concorda que o PL seja inconstitucional. O PL 504 de 2020 tem como objetivo calar a nossa voz e a nossa existência. Nós não podemos permitir que um PL dessa propositura, né, que proíbe a vinculação de qualquer tipo de propaganda, né, que faça alusão às pessoas LGBT, seja aprovado. Além de ser inconstitucional, esse projeto ele nos leva a uma invisibilidade maior. A gente já vive uma invisibilidade no nosso dia a dia. Eu digo não a esse projeto, né, porque temos que resistir para existir. Então, esse projeto ele é uma afronta à nossa liberdade, né? O nosso direito de se expressar. Eleita a primeira mulher transexual na Assembleia Legislativa de São Paulo, a deputada Érica Malunguinho, do PSOL, destaca a importância da mobilização contra o PL 504/2020, que não foi votado na terça-feira, como estava previsto.
A parlamentar lembra que, além de inconstitucional, o projeto traz uma série de ilegalidades e, mesmo assim, vai ser colocado na pauta de votação da Alesp nesta quinta-feira. Agradeço a todos, todas, todo mundo que compareceu, que postou foto. A campanha continua, a votação vai ser na quinta-feira. Quem apareceu no chat da Assembleia Legislativa e colocou lá suas indignações, extremamente importante. Então, estou aqui para dizer que a gente volta na quinta-feira. Como eu falei anteriormente, a gente fez uma emenda de plenário. Essa emenda de plenário faz com que o projeto volte para as comissões, volte a ser rediscutido. E aí, obviamente, a gente vai apontar os traços de inconstitucionalidade no que diz respeito à própria matéria da publicidade, que é uma competência da União, acionar a lei antidiscriminação do Estado e federal, né, porque, afinal de contas, esse projeto nos coloca, né, em situação vexatória e discriminatória do ponto de vista ético e moral, enfim, entre outros argumentos importantes. No estado de São Paulo, a Lei 10.948 de 2001, de autoria do ex-deputado petista Renato Simões, pune a prática de discriminação em decorrência da identidade de gênero e orientação sexual. Cosmo Silva, Rádio Brasil Atual. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.